O surgimento do Kashinkoji causou um grande impacto nos fãs de Naruto quando a verdade por trás da origem desse ninja foi revelada, já que, ao invés de ser um vilão, como todos nós pensávamos, na real, Kashinkoji é simplesmente um clone do Jiraiya que foi criado com a intenção de salvar o planeta das garras de Ichiki Otsutsuki. Mas, infelizmente, Kashinkoji acabou sendo derrotado por Ichiki e, após perder a luta, ele fugiu e desapareceu. E conforme o mangá e o anime de Boruto vão avançando sem ele reaparecer, muitos fãs se perguntam o que aconteceu com Kashinkoji. Por isso, no vídeo de hoje nós falaremos sobre quem é Kashinkoji, o que aconteceu com ele e, principalmente, quando que provavelmente ele vai reaparecer. Eu sou o Camus, sejam todos muito bem-vindos aqui no Radar, já deixa aí o seu like, se inscreva e bora pra esse vídeo. Koji é o clone genético do Jiraiya, criado pelo cientista Amado com o objetivo de se infiltrar na organização Kara e matar o vilão Ichiki Otsutsuki. E sendo essa uma das maiores e melhores criações do Amado, Koji teve o seu corpo totalmente modificado por ferramentas científicas para que ele já fosse criado com todos os poderes do Jiraiya em seu mais alto nível, onde a primeira grande prova da força de Koji foi durante uma breve luta que ele teve contra o Konohamaru, que embora fosse um jonin de elite da Vila da Folha, foi simplesmente humilhado pelo clone do Jiraiya e não morreu por pouco. Todo este poder existe porque o Amado criou o Kashinkoji com todas as habilidades do Jiraiya em seu ápice, ou quem sabe até mesmo maiores do que as habilidades do Sennin, pois conforme vimos em Naruto Shippuden, quando Kabuto conseguiu reviver o Madara jovem, mas com todas as habilidades que ele já obteve ao longo de sua vida, até mesmo habilidades que ele obteve já bem velho, como é o caso do Rinnegan, é muito provável que no caso do Kashinkoji tenha acontecido a mesma coisa. Já que, conforme vimos no anime, no quesito ninjutsus, Kashinkoji possui técnicas bem parecidas com as técnicas do Sennin dos Sapos, sendo capaz de usar um misterioso jutsu de invocação para invocar um grande sapo que pode esmagar os seus adversários e também o poder de invocar um pequeno sapo que permite com que Kashinkoji consiga enxergar através dos olhos dele. Inclusive, mostrando que Koji, além de ser um ótimo espião, é também um ninja que possui bons jutsus de invocação. Outro jutsu muito interessante do Kashinkoji que foi derivado do Jiraiya é o seu Rasengan, com o ninja também demonstrando um interessante domínio desse jutsu lendário e se mostrando capaz de fazer com que seu ninjutsu bata de frente com o Rasengan do Konohamaru com certa facilidade. Rasengan! Rasengan! Vale citar que Kashinkoji também tem uma grande afinidade com técnicas da Juba do Leão Selvagem, assim como Jiraiya. Ele também sabe usar jutsus do estilo Terra e, principalmente, jutsus do estilo Fogo, que sendo a sua principal afinidade de chakra, Koji possui poderosos jutsus do estilo Fogo que são capazes de queimar o seu adversário espontaneamente até que queime por completo o seu alvo, assim como Koji fez com o vilão Victor. Sem tirar que além dele ser capaz de utilizar o tradicional jutsu bola de fogo em vários tamanhos, Kashinkoji também pode incendiar todo o campo de batalhas utilizando um jutsu de invocação de fogo, sendo esse um tipo de técnica que até então nunca havia sido mostrado no anime. Mas o que com certeza é o seu maior poder e também a grande prova de que Kashinkoji é um clone do Jiraiya que possui poderes maiores do que os poderes do Sennin em vida é o seu modo sábio. Pois em sua luta contra Ichiki, Koji se mostrou hábil em captar a energia da natureza e misturá-la com a sua própria rede de chakra de maneira tão equilibrada que ele pôde entrar no modo sábio perfeito.
que, diferente do Jiraiya, Koji não teve nenhum tipo de mudança corporal ao entrar nessa transformação e também não precisou de nenhum sapo em seus ombros para auxiliá-lo no controle desse chakra senjutsu. Sendo assim, o ninja se mostrou como um shinobi extremamente habilidoso e mais capacitado do que o próprio Jiraiya. E falando agora sobre o que aconteceu com Kashin Koji, bom, mesmo tendo poderes muito interessantes e um potencial gigantesco dentro do anime, são por escolhas como essa que o anime Boruto acaba chateando muito os fãs, já que, durante sua luta contra Ishiki, Koji até que usou bons golpes e bateu de frente contra um vilão ultra poderoso como Ishiki. Porém, ao se dar conta de que ele não seria capaz de derrotar o seu adversário, Koji acaba sendo derrotado e é obrigado a recuar e fugir do campo de batalhas. E depois de fugir, Kashin Koji nunca mais apareceu, nem no anime, nem no mangá, contendo já mais de 2 anos de seu sumiço, onde o ninja não é nem mesmo mencionado na obra. O que, consequentemente, gera a pergunta: onde está Kashin Koji? E galera, embora nada disso tenha sido ainda confirmado, conforme vimos recentemente no anime de Boruto, quando Cold foi resgatar a Eida e o Demon, Amado possui vários laboratórios escondidos pelo mundo ninja, semelhante aos esconderijos do Orochimaru que ganharam destaque na fase de Naruto Shippuden. Sendo assim, é bem possível que nesse momento, Kashin Koji esteja escondido em um desses laboratórios do Amado, até porque ele é um ninja espião. Então, é muito provável que o Kashin Koji esteja na espreita, vendo tudo o que acontece no mundo ninja e esperando a hora certa para reaparecer. O que, consequentemente, gera outra pergunta: quando o Kashin Koji vai reaparecer? E galera, teorizando aqui com vocês, conforme vimos recentemente no mangá de Boruto, Eida usou seus poderes de manipulação mental em um nível tão alto que fez com que todos enxergassem o Boruto como o novo vilão do mundo ninja, que matou o Hokage e sua esposa, fazendo de Boruto agora um ninja renegado que está sendo obrigado a viver como um fugitivo. Sendo assim, a teoria do momento é que Koji vai encontrar o Boruto e treiná-lo enquanto ele está nessa fase de fugitivo. Pois nesse momento da história, tendo em vista a situação do protagonista, a reintrodução do Kashin Koji na obra treinando o Boruto, assim como no passado o Jiraiya foi até a Vila da Folha para treinar o Naruto, seria algo nada menos que épico. E eu particularmente quero muito que isso aconteça, até porque se isso for acontecer, será em breve. Eu sou Kashin Koji. Eu sinto o chakra no chakra. Hajimemashite. Uzumaki Boruto. Mas eu gostaria de saber a sua opinião. O que você acha do Kashin Koji? Quando você acha que ele vai voltar? E o que você acha dessa teoria do Kashin Koji treinar o Boruto atualmente? Eu particularmente gostaria muito de que isso acontecesse. Deixe aí nos comentários a sua opinião. Não se esqueça, é claro, de deixar o seu like se você gostou desse vídeo e se inscrever aqui no radar para não perder nenhuma novidade do mundo ninja, beleza? Por aqui eu vou indo nessa. Até a próxima e fui!